Antes do sono, antes do sonho, antes mesmo do silêncio, existia algo mais antigo que o tempo, algo que nem mesmo a memória dos deuses poderia alcançar. Não era escuridão, pois a escuridão precisa de luz para existir. Não era vazio, pois o vazio é um espaço à espera de preenchimento. Não era solidão, pois a solidão pressupõe que algo possa ser perdido. Era caos. E hoje, antes que você adormeça, vou lhe contar como do nada nasceram a noite, as estrelas, e o próprio descanso. Respire fundo, deixe que seus pensamentos se acalmem, e vamos voltar ao princípio de todos os princípios. Caos não era desordem, não era bagunça, não era confusão, era possibilidade pura, um útero cósmico sem forma, sem direção, sem som. Imagine um lugar sem acima ou abaixo, sem dentro ou fora. Um lugar onde o tempo não fluía porque não havia antes ou depois. Um lugar onde a luz e a escuridão ainda não haviam sido inventadas. Onde o silêncio nem sequer era silêncio, porque não existia som para contrastá-lo. Era tão antigo que nem era uma palavra, apenas existia. E desse existir primordial surgiu o primeiro movimento, um sussurro no infinito, um suspiro no escuro, e então Gaia, a Terra. Não como a conhecemos, com montanhas e rios, florestas ou desertos, mas como uma presença, uma consciência adormecida que decidiu ser solo, que escolheu ser firme, ser base, ser fundação. Gaia não foi criada, ela emergiu, como um pensamento que lentamente ganha forma na mente, e de seu próprio ser, de sua própria essência, ela fez nascer Urano, o céu. Eles não eram marido e mulher, nem pai e filha. Eram complementos perfeitos, dois lados da mesma moeda cósmica. Urano se ergueu, vasto e estrelado, e curvou-se sobre Gaia. E o mundo, pela primeira vez, teve limites, teve um dentro e um fora, teve potencial. O potencial para tudo o que viria a existir, para a vida, para a morte, para o amor, para a dor e para o sono. Mas antes mesmo da luz, veio a sua ausência. Do caos também emergiu Nyx, a noite. Ela não era apenas escuridão. Ela era a substância da própria escuridão. Um manto tão denso, tão profundo, que engolia qualquer ideia de cor, de forma, de tempo. Nyx era o vácuo entre as estrelas antes que as estrelas nascessem. E com ela veio o Erebo, a escuridão profunda, aquele que habita os lugares onde nunca chegou um único raio. O vazio sob as montanhas, a escuridão sob a terra, o silêncio antes da primeira palavra. Juntos, Nyx e Erebo geraram éter, a luz celestial, a respiração dos deuses, o ar puro que só os imortais respiram, e Remera, o dia. Veja só a poesia cósmica: a noite dá à luz o dia, a escuridão gera a luz. E assim, mesmo antes dos deuses, antes dos homens, antes dos sonhos, já tínhamos o primeiro ciclo, o eterno vai e vem entre a noite e o dia, o ritmo primordial que ainda hoje regula seu coração, sua respiração, seu sono. Gaia, porém, não parou. Ela era fértil, era paciente, era generosa. Ela gerou os titãs, 12 forças cósmicas que governariam a criação antes dos deuses do Olimpo. Cada um representava um aspecto fundamental da realidade. Oceano, o rio que circunda o mundo. Hiperião, o fogo celestial. Temis, a justiça natural. Mnemosine, a memória, porque mesmo o universo precisa lembrar de si mesmo. E entre eles, Cronos, o mais jovem e o mais ambicioso. Mas Gaia também gerou os indesejados, os filhos que não se encaixavam na perfeição do céu estrelado. Primeiro, os ciclopes, seres de um olho só, gigantes de um olho só no meio da testa, que brilhava como um farol em uma caverna escura. Eles eram os ferreiros do divino, capazes de forjar raios, trovões, relâmpagos, as armas dos deuses. Depois, os hecatônquiros, 100 braços, 50 cabeças cada. A força bruta em carne viva, tão poderosos que podiam agitar os oceanos com um movimento, rachar montanhas com um suspiro. Urano, o céu, olhou para essas criaturas e sentiu medo. Não era um medo comum, era um medo primordial, o mesmo que você sente diante do desconhecido na madrugada, quando a escuridão parece respirar ao seu lado. E esse medo se transformou em rejeição, em vergonha, em horror. Ele empurrou-os de volta, forçou-os para dentro de Gaia, selou-os em seu próprio ventre, condenou-os às profundezas da terra.
Gaia, a Terra, gemeu de dor. Cada movimento dos monstros em suas entranhas era uma contração cósmica, uma agonia silenciosa que ecoava através das idades. E assim, o primeiro ato de violência nasceu, não de maldade, mas de incompreensão, não de ódio, mas de medo do diferente. E desse sofrimento, Gaia começou a tramar uma vingança. Mas essa virada, é uma história para outra noite. Por hoje, fique com esta imagem. O caos não foi destruído, ele apenas se transformou. Ele ainda está aqui, está no espaço entre seus pensamentos antes de dormir, no momento entre a vigília e o sonho, naquela sensação de queda livre, de desprendimento, logo antes do adormecer. Está no silêncio que habita entre duas batidas do seu coração, na pausa entre uma respiração e outra. Caos é o útero de todas as possibilidades. É o lugar onde tudo pode acontecer, mas nada precisa acontecer. E se hoje você sente que sua mente é um turbilhão, que o mundo é desordenado, que tudo parece fragmentado, lembre-se, foi do caos que nasceu a noite, e foi da noite que nasceu o repouso, foi da escuridão primordial que emergiu a calma, foi do vazio que nasceu o potencial para o tudo. Deixe que essa noite seja um retorno às origens, um retorno ao caos, não como desordem, mas como possibilidade. Feche os olhos e permita-se desfazer-se um pouco, soltar as amarras do dia, libertar as expectativas, as preocupações, os planos, voltar a ser semente, voltar a ser potencial, voltar a ser possível. O caos aguarda, paciente, e ele não tem pressa. Ele existe antes do tempo e existirá depois. Neste momento você não precisa criar, não precisa produzir, não precisa entender. Apenas exista, como Gaia existiu antes de ser terra, como Nix existiu antes de ser noite, como o silêncio existe antes da música. Respire fundo e deixe-se cair no abraço antigo do caos, no útero escuro e seguro de onde tudo nasce e para onde tudo pode, por um instante, retornar. Boa noite e que seus sonhos sejam tão antigos quanto o próprio universo.